Mais cedo no Pará, o movimento brega é uma das culturas mais presentes nas periferias. Possui uma estética repleta de cores, luzes e sons vibrantes. Em sua essência, sugere dançar coladinho e se apaixonar com músicas que falam sobre amor. O brega paraense é plural, um ritmo que arrasta multidões em shows pirotécnicos promovidos por grandes aparelhagens. O baile da saudade, que nada mais é que a preservação da cultura de bregas antigos, também ganhou espaço nas comunidades. São em festas como esta que relembramos os sucessos do passado. Na fonte dos seus olhos, quero me banhar. E por falar em baile da saudade, sabia que esse era um dos ritmos preferidos do comunicador e bregueiro Luiz Eduardo Nice? Pois é, quem adorava dançar coladinho e curtir um bom brega era ele. Sozinho no quarto e lá fora a chuva que cai. Através do entretenimento, a Nice foi um dos grandes divulgadores da cultura de massa, desmistificando o brega como uma cultura marginalizada e colocando o movimento da saudade no centro da cultura paraense. Foram 17 anos participando dos mais diversos bailes produzidos pelo famoso Fusquinha da Saudade, por exemplo. Nos embalos das noites animadas, rolava até concursos de merengue. Foi assim que surgiu o Sapateado de Catita. Atenção, Marco, vamos começar. Toninho tá doido pra cortar. Segura as pontas aí, Toninho. Pau na máquina, garoto! Começou na noite. Eu era um dançarino, dançava muito na noite, gostava muito de sair para brincar nas festas de aparelhagem por aí. E numa dessas andanças por aí conheci um amigo que trabalhava no movimento e me convidou para mim fazer uma festa. Foi então que eu decidi fazer uma de baile da saudade. E desde a primeira festa, de lá para cá, faz 17 anos, nunca mais parei. Sabendo da paixão que o comunicador tinha por esses ritmos, o Clube da Saudade fez um baile em homenagem ao comunicador, onde reuniu muitos fãs que compartilham do mesmo sentimento pelos sucessos do passado. O Análise era aquele camarada que passava uma alegria. Eu adorava quando ele estava aqui com a gente, porque era só alegria. Ele era alegria em pessoa. Então, a gente ficava motivado para dançar mais quando ele estava, até porque ele ficava fazendo aquelas coisinhas que ele fazia, né? E era muito bom. E contagiava as pessoas, essa era a verdade. Uma desgraça de fazer a gente rir, né? Então é isso daí que vai fazer, vai eternizá-lo. Eu uso essa expressão de eternizá-lo em nossos corações. Porque ele não era somente um comunicador. O Anais, ele transmitia realmente a alegria, como o meu esposo falou, ele contagiava as pessoas. Eu tive o privilégio, nos meus 37 anos, há 10 anos atrás, do Anais participar da minha festa e dançar comigo merengue pela primeira vez. E aí eu me apaixonei e desde aí eu nunca mais parei de dançar. Não sei se vou me acostumar. A Nice era um grande incentivador da cultura da saudade. Por isso, é impossível não ser grato a ele por todo o apoio dado até aqui. Porque ele adorava ficar nesse movimento de festa, de alegria. Ele falou pra mim uma vez, olha, o dia que eu parti, eu quero alegria, eu quero festa, eu quero animação, eu quero ver todo mundo sorrindo. Então tá bom.
Assim será. Além do jornalismo paraense, Luiz Eduardo Naice também deixou um legado no meio cultural. Eu adorava Naice. Vou continuar adorando, lógico, né? E deixou isso aí pra gente. Então, em homenagem ao Naice, bora marcar essa aí pra ele? Vem ver comigo, amor, vem ver o céu, vem ver a flor, vem conhecer a nova cor da vida, vem ver o sol se pôr, vem ver o sol se pôr, vem ver o sol. Bons Nossa, tempos, hein? Que delícia! Bons Eita. Tempos! E olha essa turma aqui, relembrando os bons tempos de Boteco da Sexta com a Naice, não é, João? Marcelo Val, Nelsinho Rodrigues, esses dois casais aqui de merengueiros. Merengueiros, que vão dançar o Catita Catita aqui no Bora Cidade. E na Lajota, e na Lajota, pois é, e como é relembrar o Naice, o que foi que ele representou na carreira, no movimento de vocês com o Boteco da Sexta, hein, Marcelo? Olha, Daiane, Agenô, Cobara, toda essa turma bonita, boa tarde a todos. O Naice era aquele cara natural, né? Quem curtiu o Naice na televisão, curtiu o Naice também fora das câmeras. Ele era um cara muito incentivador, porque ele gostava de tudo. Ele gostava de merengue, gostava de brega, gostava de carimbó. Ele era da onda. É isso! Ele era da onda. Não tinha pavulagem, não tinha frescura com ele, tá? É tanto que quando ele ia apresentar, tá aí o Nelsinho sabe disso. Ele disse, vou apresentar um caceteiro agora, um brequeiro, meu amigo Marcelo Val, e quando se juntava eu e o Nelsinho, a gente não voltava para casa, né, minha jovem? Verdade, o Naice, ele lançou vários artistas aqui na RBA, eu tive o privilégio também de ser lançado aqui com a música O Pau Vai Te Achar, que nós vamos cantar daqui a pouquinho. Essa música foi lançada em 1997, nós vamos cantar já aqui. E o Naice, engraçado que ele gostava de uma música, toda vez que a gente se encontrava num show, ele dizia, Nelsinho, canta a música das minhas netas aí. No fundo do espelho, onde você se vê, há uma criança brincando de se esconder. Então, realmente, a saudade vai permanecer mais aqui dentro, e vai estar aqui no meio de nós eternamente. A energia dele contagiava, né? Então, bora dançar um pouquinho de Catita e Catita. Quem se arrisca na Lajota, vamos ver? Solta o som aí. Pau na máquina que nem dizia o Naice. Vai. Como é? Genuína aí, olha só. Olha a elegância de dançar, porque não é só dançar, é a elegância. Olha aí, ó. Eu não tenho caqueado. Ó, o caqueado, ó. Olha o caqueado, ó. Olha o caqueado, ó. Olha o caqueado. Mestre Sala e porta-bandeira do merengue, olha aí, ó. Lava Jota, caqueado, Lava Jota, vai. Ei, Lajinu, te garanto, vai. Olha aí. Oi. Catita, Catita, Catita. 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 O Catita. Te garanto no caqueado. Daiane, você. Não me quero. Vou lá. Toma. Olha o vem cara. Daí, vem daí, vem daí. Vem. Bora. Vai. Oi. Eu quero casar no caqueado. Só na Lajota. Agora na Lajota, minha joia. Em cima, vai. Rapaz. Toma. Oh. Olha. Rapaz. Quem sabe, sabe. Olha aí. Meu irmão, pelo amor de Deus. Que parte boa. Venha, meus amigos, pra cá. Baixa o som. Fique aqui. Porque agora a gente quer uma palhinha. Uma palhinha, tem Marcelo Val, bora Nelsinho, vamos cantar lá. Alguma vamos coisa cantar. Que a Naice gostava. E vocês repararam uma coisa, Junior? Pra gente relembrar. Que o Naice se foi, mas ninguém fala do Naice com tristeza. Não. É só com alegria, só com a...
Você vê o astral que ele tá aqui? É. Ele tá aqui presente, era com disso que ele gostava. Ele gostava de Gererê, Nelsinho. Mas nem então, me fale. Com vocês, Nelsinho. Vamos lá, vem, vem, vem. Olha quem tá aqui, vai. Olha a grafia. Para o Gererê com você, não precisa convidar. Vamos dançar Gererê, quem não sabe vai aprender o que eu vou ensinar. Para o Gererê com você, não precisa convidar. Vamos dançar Gererê, quem não sabe vai aprender o que eu vou ensinar. Ei, Gererê, a gente dança assim, e você fica coladinha em mim. É um passinho pra lá, são dois passinhos pra cá. É fácil de aprender, sei que você vai gostar. Uou! Agora uma palhinha com o Marcelo. Opa, ele gostava disso aqui. Ó. Uhul! Meu amigo Obara. RBA, obrigado. Anice, só saudade, minha joia. Sei que quando eu me for, você vai chorar, porque eu vou para sempre pra não mais voltar. Vou levar nos meus lábios o gosto do beijo e o calor do teu corpo e a noite de desejo que a gente passou. E a gente se amou.